Pertuglia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 14 de junho de 2012, quinta-feira. O verbete é de número 2326. Ele tem 6 páginas, 41 elogias e 15 máximas. Eu chamo a atenção que a divisão do detalhismo tem 12 máximas. O tema é bioenergotaxonomia. A especialidade é energossomatologia. Quem redigiu o verbete com muita classe dentro da área dele aí é o professor Roberto, que esse é o 7º verbete, neo-verbete dele. Vocês estão morrendo de inveja? Cuidado. Definição. Hoje ele está ali, ó, muito bem assessorado. Ela está preparando o verbete, qualquer dia vai trazer aí. Eu estou esperando o verbete dela. Estou de olho. A bioenergotaxonomia é o procedimento de pesquisa capaz de identificar, reconhecer, descrever, discriminar, classificar, nomear e para diagnosticar as energias da natureza presentes nos ambientes, animais, plantas e demais seres vivos, na intenção de qualificar-se para percepções energossomáticas da pesquisadora ou pesquisador interessado nos estudos da energossomatologia. Agora nós temos aí o estudo da fitodiversidade, permitindo a ampliação do conhecimento da energopensenidade. Fitodiversidade, energopensenidade. A identificação das plantas doadoras de fitoenergias, fomentando o holopensene interassistencial. O reconhecimento dos animais doadores de zooenergias sadias, compensatórias, em holopensenes humanos doentios. As plantas naturalmente acolhedoras. Os animais positivamente interativos. Os ecossistemas revigorantes. Os hábitos naturais integrais. Os ambientes antrópicos, entrópicos, os ambientes intrafísicos estigmatizados, a ignorância da biologia quanto à identificação das bioenergias dos seres vivos, o fato de a variação na qualificação das bioenergias ser mais individual e menos vinculado à espécie, a conduta da pesquisa ininterrupta da natureza, a identificação da aura das plantas, as plantas doadoras de energias, o reconhecimento da aura dos animais, os animais doadores de energias, a reatividade energossomática das plantas às pessoas, a apatia energossomática dos animais enjaulados, as espécies de fácil acoplamento energético, as espécies bioenergeticamente insensíveis, a anti-estigmatização dos ambientes. Agora, nós temos aí na argumentologia o tópico sobre a taxologia, 7 tipos básicos de bioenergias, listados na ordem alfabética aqui. Vale a pena vocês verem. Também os indicadores, tem 6 indicadores, respectivos níveis das formas de expressão, as quais podem auxiliar o pesquisador na discriminação e reconhecimento de padrões de bioenergia presentes nos seres, nos ambientes e elementos da natureza. Aí é a teca da assimilação simpática. Agora, tem um outro tópico da fitoenergotaxonomia, uns 5 exemplos na ordem alfabética de nome popular, de avaliações para discriminação bioenergética a respeito de determinadas plantas, realizada por esse autor na Cognópolis, em Foz do Iguaçu, utilizando os indicadores de tipo de bioenergia supracitado. Tem 5 tipos aqui que ele fala. Depois tem a zooenergotaxonomia, com 5 exemplos de nomes populares também, quanto ao teste de discriminação bioenergética a respeito de determinados animais, também aqui da Cognópolis. Depois ainda tem a paraecologia, com 10 ambientes da Cognópolis, Foz do Iguaçu, elencados em ordem funcional de acordo com a trajetória da Via Forestalis, trilha localizada nos campos CAEC e Polo Conscienciocêntrico de Discernimento. Vale a pena ver isso aí, porque isso não tem parte nenhuma, é a primeira vez que ele apresenta aí essa pesquisa. Agora, na remissologia dos 15 verbetes, nós destacamos 5. Aconchego botânico, alta ancestralidade, dimener, energotactismo e evolução energossomática. Frase enfática. O estado de atilamento ininterrupto direcionado às parapercepções das bioenergias disseminadas pela natureza incita as pesquisas práticas por meio dos procedimentos da bioenergotaxonomia. Você já se atentou para o fato de estar envolto por tipos diversificados de bioenergias? Você tem assimilado, discriminado, identificado e classificado conscientemente a diversidade bioenergética? Eu chamo a atenção que a bibliografia tem 3 fontes bibliográficas. Agora, a mega-análise aí com João Paulo, são 20 itens. Bioenergossistemática, ambiente, holopensene, tipos e indicadores. Pesquisa, natureza, diversidade, classificação, identificação. Avaliação, observação, caracterização, discriminação e parabiologia. Paraecologia, parapercepciologia, energossomatologia, experimentologia e autovivenciologia. Agora, o verbete aí do dicionário hoje é megaconfrontologia. O argumento é omnievolutivológico. Eu chamo a atenção para os confrontos que tem aqui, que vale a pena a pessoa pensar nesse processo para a gente entender como é o processo da evolução. Agora, questionamento. Poderia aprofundar de que maneira o SCP-2 funciona ao modo de campo consciência-terápico? Desejo aproveitar o SCP-2 nesse final de semana em Saquarema com o professor Mário para estudar a natureza do alto-assédio e dos entraves evolutivos pessoais. Como melhor aproveitar esse curso para atingir esse objetivo rumo à dispersidade e ao epicentrismo? Fique perto do campo energético, isso é a melhor coisa que você faz. E procure se predispor para que os amparadores possam ajudar você. E outra coisa, faça o sensoriamento, vamos dizer assim, a prescrutação de todos os detalhes do campo de energia que é instalado durante o SCP-2. Isso aí é importante. Qualquer coisa, você pode falar com eles, se você estiver mais disposto a participar do campo. Às vezes, eles podem colocar você na tripulação, na administração do campo. Em tertúlia anterior, o senhor cita que, na hora da tenepse, o animal de estimação não pode ficar no mesmo recinto, por não sabermos qual a consciência que vamos ajudar ou a situação. Qual a problemática disso tudo? É a questão do animal espirrar? Não, isso é fichinha. Ele pode criar problema, raciocina. Animal é igual a gente. Agora, ele não teve curso e nem ele conseguiu ler o manual da TENEPS. Então, ele não sabe como se portar lá na hora. Não deve entrar. É uma pena, né? Se ele soubesse, a gente ia dar uma aula para ele sobre TENEPS, mas não dá. Né? Então, é bom que esteja fora. Porque os amparadores, eles trabalham com os animais a favor. Mas o assediador pode usar o animal como assediador para criar problema para o tenepsista. Meu pai tem 59 anos, teve uma educação castradora à moda antiga, porém sempre foi uma pessoa boa e altruísta com todos. Nesses últimos anos teve depressão, está sendo medicado com Proximax, antidepressivo, diazepam e ibovane. Ele passa horas a fio na televisão vendo política e esporte, lê a Bíblia com todas as pessoas, para todas as pessoas que encontra, e afirma ter experiências espirituais com o Espírito Santo. Minha mãe, uma pessoa mais racional e ponderada, está em grande atrito com ele e a vida do casal está profundamente abalada e desgastada. Qual a análise técnica se pode tirar dessa situação? Como é que estudo a conscienciologia posso ajudá-lo? Como minha mãe pode compreender a situação e ajudá-lo também, sabendo que ela está bastante desgastada? O ideal seria você fazer arco voltaico nos dois. Vê se faz um ambiente para isso. Isso aí vai ajudar. Ao verbetógrafo. Na parafatologia, primeira e segunda linhas, as plantas e animais doadores de energia. Essa doação de fito e zoenergia espontânea, voluntária, por parte do vegetal ou do animal, ele é doador nato? Deve-se pedir permissão para o uso desse tipo de energia à fonte doadora? Bem, aí eu coloquei também na fatologia que geralmente as características bioenergéticas não estão diretamente ligadas à questão da espécie em si. Por exemplo, se é uma erva, um arbusto, ou o nome científico ali, o tipo específico. Então depende, às vezes, muito mais de onde ela foi cultivada, no caso a planta, de onde foi cultivada, como foi cultivada, como ela se desenvolveu. Agora, existe aí um meio termo. Claro, tem espécies realmente mais predispostas, igual eu coloquei algumas na listagem, nos exemplos, como, por exemplo, ali o guapuruvu, uma espécie que tem um crescimento muito rápido, a gente tem algumas delas aqui no CAEC, e ela naturalmente, todos os experimentos que nós fizemos aqui, concursos, visita à natureza, a escola do parapsiquismo, a maioria das pessoas tem uma facilidade, por exemplo, de perceber a energia dessa planta, dessa espécie especificamente. Então, a pessoa tem que conhecer, tem que testar. Então, não necessariamente, se ela escolhe uma espécie de determinada planta, que aquela ela vai ser naturalmente doadora. Depende aí, né, de cada uma, mas há, sem dúvida, uma predisposição. E tem aquelas plantas clássicas, né, que a literatura traz, que já tem sido utilizada em vários rituais, né, como defesa de casa. Então, aí tem toda aquela cultura popular em cima das plantas. Então, a pessoa tem que testar essas plantas também, que elas realmente, de fato, têm alguma predisposição de reter ou acumular mais o chamado fitoectoplasma, que é o ectoplasma típico das plantas. Então, o caso aí, a pessoa tem que testar. Agora, quanto a pedir permissão ou não, é a mesma coisa da gente, a questão do bom trato. Assim como você tem uma boa educação com as outras pessoas, você não vai chegar na planta e, né, dá energia aí e tal. Então, o posicionamento. Então, vai da sua aura, como é que é a sua postura, como é que é a sua conduta. Esse negócio também de ficar conversando com planta, ela não vai entender, não. Então, essa telepatia também não. Animal ainda vai captar alguma coisa pelo olhar, pela expressão. Então, algo esboçante de telepatia. Mas também não é assim, não. Vai chegar, né, vai ficar igual aquela piada da pessoa que ficou imitando peixe lá, né, direto, né? Então, tem que observar. Poderia comentar os dois últimos sinergismos da sinergismologia, página 21, energia yin e energia yang. A tendência à energia yin, a energia mais passiva, mais pacífica, mais calma, a tendência da passividade aí. Isso está mais ligado, que a gente observa, a típica energia das plantas, né, carregada com a fitoenergia. Enquanto que a energia yang, a energia mais ativa, dinâmica, até uma certa carga de agressividade, pode ser mais facilmente encontrada nos animais. Essa é a tendência que a gente observa do modo geral, né? Claro que tem animais que vão ter energia mais pacífica e outros mais agressiva, isso vai variar. Assim também como tem plantas que vão ter energia, não vamos dizer com agressividade, mas ela vai ter uma energia menos suave do que outras, vamos dizer assim. Agora, mitologia, página 22. Os devas são realmente mito? A figura do modo como são tratados, relatados, o que é o mito? São formas de interpretação, de interpretações de indícios ou fenômenos da natureza. Então, provavelmente, esses mitos, nenhum mito ele surgiu por acaso, ou casualmente, não foi. Pode até ser que alguns se sejam. Agora, tem consciência que toma conta de tudo, tem. Agora, a forma de interpretar... Isso. Então, a forma de interpretar essas consciências que são vistas, associadas à natureza, a forma de interpretar é que é mitológica. É isso aí. Mas o fato é que há consciências em toda a natureza, e de vários níveis. Né? De vários níveis estão associadas as energias da natureza. Agora, eu entrego o professor Roberto a você. Na segunda linha da fatologia, os ambientes antrópicos e entrópicos. Esses ambientes, o ambiente antrópico, o ambiente humano, carregado negativamente. Esse aí, geralmente, não precisa ter muito esforço às vezes, para a gente discriminar o padrão dessas energias. Por exemplo, você vai numa antiga masmorra, um antigo, até um local de presídio, por exemplo. Isso aí é a carga negativa, né, envolta nisso, o holopriceno, ele é bem característico, né? Então, esses ambientes são, tipicamente, esses ambientes entrópicos são de fácil diagnose, né? De fácil diagnóstico. E na parapatologia, na terceira linha, na página 20, né? As espécies de fácil acoplamento energético. Você podia dar exemplo, por favor? Isso, essas que eu coloquei no próprio verbete, igual eu estava falando no caso do guapuruvu, a pitanga, então espécies de plantas. Animais, por exemplo, em geral, os animais mais pacíficos, então, por exemplo, a questão de alguns mamíferos tem mais sensibilidade. Então, mais do que o réptil, por exemplo. Você vai fazer acoplamento com o réptil, lá o jabuti, jacaré, você vai perceber, mas o nível de envolvimento não é o mesmo que, por exemplo, o chimpanzé. Do que eu tive assim, de mais forte de acoplamento com animal, de teste, foi, sem dúvida, com o chimpanzé. É algo bem, bem típico, assim, você não tem dúvida e o nível de acoplamento é profundo e você realmente fica, depois, muito reflexivo, porque você vê que o animal tem uma sensibilidade maior e tem uma percepção e aí não consegue entender lá porque ele está enjaulado e você ali fora, ele faz aquela... Você sabe que ele está comparando, ele está com algum processo cognitivo ali, mas né, fica naquela situação, porque ele está em depressão. Né? O animal enjaulado, por exemplo, está em depressão. Agora, o animal em vida livre, um animal silvestre, é mais difícil da gente fazer acoplamento. Tanto é que eu coloquei aí, a gente faz uma interpretação pelo comportamento, mas nele na vida livre realmente é mais difícil. E ele, no cativeiro, ele fica com o comportamento alterado. Mas mesmo assim, a gente consegue pelo menos discriminar os indicadores básicos, igual eu coloquei, de maior densidade ou menos, né, de uma energia mais agressiva ou não, a gente consegue discriminar aí com uma certa... E depois, só para comparar, o seguinte, é bioenergeticamente insensível. Parece que já falou em... e o caso mais dos répteis, né? Você joga energia, bicho. Não tem muito. Pássaro, por exemplo, já é diferente. Pássaro, ele é um réptil que voa, assim, mas ele é mais sensível à questão de energia. O réptil realmente é literalmente casca grossa, não, vamos dizer assim, a tendência geral, né? Obrigado. Agora, Alberto, na efeitologia, na página 21, o último efeito, você fala dos efeitos da hierarquização da natureza na compreensão da lei básica da evolução. Isso. Essa hierarquização, aí a partir do momento que a gente começa a estudar mais as questões, tudo relativo à natureza, você vai ver que a hierarquização é algo íncito, faz parte, é natural, né, próprio de toda a organização da natureza. E as coisas funcionam, né, existe uma dinâmica, existem inúmeras interações, existe aquele estado de harmonia, o que o povo chama de equilíbrio ecológico e tal, existe aquela harmonização e tem tudo hierarquizado, em termos de complexidade de animal ou de planta, de nível funcional lá no ecossistema, no habitat, ou seja, quem tem mais força, quem tem mais energia ou não. Então, tudo isso tem uma administração própria daquela comunidade, é o que a gente chama de uma autossustentabilidade. Agora, então, você observar isso na natureza, você começa a ver que a evolução é um processo mais do que, vamos dizer, hierarquizado. Você passa a entender isso, então você vai ter menos, vamos dizer, não conflito, mas o nível de compreensão vai melhorar em relação à hierarquia. Aí você vai pegar, mas são em relação a espécies diferentes. Tudo bem, é mais claro você perceber essa hierarquia. E dentro da mesma espécie, por que ocorre hierarquia? Aí entra, por exemplo, a questão social. Quando as espécies estão ali na comunidade, no hábito, no ecossistema, existe essa hierarquia e a organização natural. Então, a hierarquia ajuda nessa manutenção. Quando é da mesma espécie, a funcionalidade é a mesma, ou seja, a hierarquia vai ajudar na manutenção da coesão do grupo social. Isso que a gente observa em primatas, principalmente, que é o nosso caso também. Você vê que a hierarquia ajuda a manter a organização da sociedade. Então, todos os animais que são sociais, a hierarquia ajuda a manter a organização. Então, porque você tem referenciais, tem uma relação de respeito, não é só a questão de poder. A gente pode só interpretar a hierarquia como exercício de poder de uns sobre outros. Não é isso. O poder, ele vai emanar com espontaneidade, se tiver, né, dentro das relações naturais, dentro das relações sadias da evolução. Igual a gente observa aqui, a gente vê vários exemplos, no caso de Consciex, para Consciência, a gente percebe os relatos, a gente vê, tem uma listagem de Consciex que chegam e que tem níveis hierárquicos, vamos dizer, evolutivamente diferentes. E a harmonia se mantém. As orientações, a informação, que é o principal, se mantém. Quando você vê uma comunidade, um ecossistema, ali está passando muita informação. Porque, por exemplo, tem comida, tem água, tem alimento, não tem, tem abrigo, não tem, chove, não chove, tem... Então, tudo isso é informação que está circulando. E a hierarquia, a organização, ajuda a manter cada animal, cada planta no seu lugar, na sua funcionalidade. Então, a gente tem que fazer esse paralelo e fica mais claro o que é a hierarquia. Acho que... Roberto. No concernente à planta, você disse que não adianta conversar com a planta, mas foi feita experiência há muitos anos atrás de um aparelho ligado com eletrodos na planta, que vinha alguém... Aqui. Então, mas aí seria o que, então? E aí seria o que? Não seria esse rapport que é feito quando joga energia, que tem uma Sim. resposta? Sim. Não, então, tem questão, não é questão de falar. Você já explicou. Hein? Você já explicou. A informação que está na energia que faz a reatividade da planta. Então, tanto é que se utilizaram também das plantas como detector de mentira. Então, veja bem, a pessoa... Uma maltratava e a outra tratava bem. Então, como é que é? Ela não interpretou a dissimulação do outro. Mas o mais provável que a gente pode admitir, né, como hipótese, é a leitura, uma espécie de leitura energética. Então, não há uma sintonia, não há... Se você lembrar da química, né? Então, nenhuma reação ou ligação química é feita ao acaso. Existem as afinidades. Então, o mesmo procedimento. Então, na hora que a energia ela não está afim ou compatível, vai causar algum tipo de dissonância, discordância, né? Desagrega, então não concorda, não harmoniza. Então, provavelmente, a planta deve... captar isso, perceber, e aí ela tem uma reatividade. E essa reatividade pode ser medida, que o pessoal tentou fazer, pela galvanometria, que é uma medida de campo elétrico, eletromagnético. Exatamente. Tá? E, então, a outra coisa é quando se fala da planta negativa. Planta venenosa sempre é negativa? Não necessariamente. A maioria das plantas, elas são medicinais, porque são tóxicas. Tóxicas, o que é o tóxico? São compostos químicos que elas elaboram para defesa, para uma forma de provocar uma reação de defesa no animal que tenta se alimentar delas. Claro, aí tem níveis de concentração, níveis de locais onde acumula ou não, por exemplo, mais no fruto ou na folha. Então, muitas plantas têm toxinas acumuladas na folha ou no tronco e não no fruto, e menos no fruto. Porque o fruto é importante para dispersar a semente dela. Então, tudo isso vai ter variação. Então, quando fala assim, tóxico, a maioria das plantas tem toxinas porque é o natural delas. Tá? E, então, a carnívora? O que você fala? O que você pesquisou em termos da... A carnívora, ela não mastiga, ela não come carne, não... Não, ela é um bichinho, ela come o bichinho, né? Fala carnívoro porque ela come um serzinho, né? Não, é bom, só... Bom, mas ela é classificada assim, né? Não, o nome dela é carnívora porque ela se aproveita de insetos ou animais que caem numa espécie de rede ou local que ela tem, uma bolsa, né, um saco, que aí o animal às vezes fica preso ali e aí morre e entra em decomposição. Você acha que às vezes tem a flor carnívora, assim. Que come, olha essa mulher que matou o marido em 7 pedaços. Essa... Ela é uma flor. Carnívora e energívora. Carnívora é terrível. E energívora. Roberto, em parafatologia, na página 21, eu tenho duas dúvidas. A primeira é na segunda linha. As consciexes retroalimentando os holopensenes dos ambientes naturais. E a segunda é na quarta linha, que é a compreensão das sincronicidades parapsíquicas envolvendo plantas e animais. Primeiro, são os devas que você falou aí, essas consciências retroalimentando os holopensenes, é que o povo historicamente tem chamado de devas, que são as consciências ligadas a essa harmonia ou a dinâmica dos ecossistemas naturais. Então, agora... há também as consciências que vão retroalimentar negativamente, né? Então, o ambiente carregado, igual eu citei na numerologia lá, as ilhas paradisíacas, né, mais de energias entrópicas. Então, ficam consciências imantadas ou isoladas naquele ambiente e retroalimentando um holopensene doentio. Então, pode haver nos dois sentidos aí. E mesmo, por exemplo, a gente viu alguns casos aqui, consciências especialistas em fitoenergia. O caso que o professor Valdo já citou várias vezes, o Tal Mal, a própria Rose Gardner. Então, e as consciências em geral que usam essas bioenergias para, ou a fitoenergia, para a realização de assistência. No caso da compreensão das sincronicidades, é, por exemplo, você vê, você fazendo uma pesquisa de retrocognição, por exemplo, você vai ver plantas que são citadas, relacionadas a retrovidas, e que você vê-las, dá uma tendência natural delas aparecerem na sua vida atual. Então, a mesma ideia de fazer a cápsula do tempo, você escolher, a gente fez isso aqui com algumas plantas. Então, espécies que são naturalmente milenares, têm expectativa de vida para 1000, 2000, 3000 anos, se plantar também já pensando nesse reencontro. Então, naturalmente, essas tanto plantas como animais, aqueles que até comentei, acho que foi no verbete do Canis Lupus, presta bem atenção nos animais ou as plantas que chegam até você. Não é o que nas suas pesquisas vão aparecer, vão ser reincidentes. As plantas que você tende a ter mais em casa. Então, essa afinidade não é gratuita. Então, geralmente... tem alguma, não que você vai, tudo que é espécie, igual, por exemplo, eu conheço centenas, milhares de espécies, mas não quer dizer que todas têm relação, mas tem aquelas que têm uma afinidade maior. E elas tendem a reincidir, a aparecer novamente nos ambientes que eu já pesquisei, que eu já estive e tudo mais, e na própria casa. Obrigada. Roberto. Ali na página 20, na fatologia... você pode dar exemplo das plantas naturalmente acolhedoras? Você conhece aí várias, e o contrário também, exemplo das não acolhedoras? As acolhedoras, por exemplo, geralmente está ligado a sombreamento, a própria energia em si, então algumas figueiras, canelas, por exemplo, o próprio ingá. Você vê... presta atenção, por exemplo, onde as pessoas tendem, às vezes, a parar na sombra para conversar. Então, há uma tendência, em geral, né, daquela planta começar a carregar energias positivas. Então, aqui a gente tem, por exemplo, a peroba. Então, quem quiser fazer um teste, vale a pena ali a gente plantou tem uns 3 anos, ou 4 anos. Na próxima entrada da holoteca, quando se... próximo ao novo auditório aqui. Então, tem uma peroba que está com a placa de identificação lá. Então, procura fazer um teste. Então, você se aproxima com 10 metros, 5 metros, agora sim, com soltura, com tranquilidade. Você não vai chegar igual a gente faz aqui, já fez com nos cursos de visita à natureza, né? Então, pede para a pessoa testar a energia da planta, a pessoa chega lá, aí se posiciona. Ah, é para testar essa aqui? Então, com essa posição já não vai. Então, você chega, você não precisa, né? Então, vai de longe, você com a sua psicosfera mais solta, relaxada, aí você testa. Então, essa peroba lá perto do acoplamentário ali, vale a pena testar. Então, tem algumas que vão ter aromas, igual a gente tem também um chamado paudalho. Ele vai dar uma reação, ele é positivo, mas o aroma, dependendo da pessoa, a pessoa já vai repulsar, nem que não seja em relação à energia, mas pelo próprio aroma dela forte, carregado, muita gente vai sentir repulsa por aquela planta. Então, tem que observar isso aí. A questão da presença de espinhos. Tem aquela que o professor Valdo costuma chamar da desgraça pelada, que é o aveloz. Então, aquela você tem que testar. Aí tem que ver muito de cada um. Da mesma forma que varia a afinidade da pessoa com outra, vai ser dessa forma com os animais, com as plantas. Vai variar muito individualmente. Mas, sem dúvida, tem uma tendência. Igual que eu falei, guapuruvu, ingá, as canelas, o próprio jamelão, que chama, ele é bem uma sombra bem forte, densa, tende a ser acolhedora. A urtiga, você já testou? A urtiga, por exemplo... Agora, ó, se pegar certas pessoas, às vezes a pessoa pode analisar bem o que é um vegetal, né? Através de certas pessoas. O problema é que é um pouco problemático. O problema é problemático. É problemático. Chegar perto. Mas, olha, em Fatologia, página 20, penúltima e última linha. O fato de a variação na qualidade das bioenergias ser mais individual e menos vinculada à espécie. Poderia aprofundar, por favor? Comentei agora há pouco com a Dayana Nias sobre... Então, essa vai variar muito de indivíduo para indivíduo, ou seja, é a pessoa com aquele exemplar da espécie. Porque a espécie são vários exemplares, vários indivíduos. Então, alguns podem ser mais ou menos acolhedores, podem ter mais ou menos energia. Então, a pessoa pode ter mais facilidade com aquele indivíduo ou não. A gente fez um teste interessante lá perto do acoplamentário mesmo, então, com alguns alunos. Por exemplo, tem uma mesma espécie de leguminosa que acompanha a trajetória do acoplamentário, perto da holoteca até lá o bloco do laboratório. Então, falei para a pessoa testar, testa aqui e testa depois lá perto do acoplamentário. Então, a pessoa percebeu nitidamente a diferença do campo de energia de um e outro. E elas estão mais ou menos com a mesma idade, a mesma espécie. Agora eu perguntei, e aí, qual que é a diferença? Por que que como é que você explica essa diferença aí? A pessoa observou, analisou e... Ah, é por causa do laboratório? Então, o laboratório trabalha com energia diretamente aí. É um campo imantado. Aquela árvore que está próximo do laboratório vai pegar toda a repercussão. Cresceram muito. Então, tem que estar atento a isso. Como é o paracenário da Central Extrafísica de Energia? Haveria para botânica e muita energia imanente? Como os serenões coordenam essas centrais? Roberto, você quer falar? Faz favor. Aonde? Não, hipoteticamente é deduzível que... Lá tem a energia botânica, animal e hominal. Vamos falar, Fernando. Tem tudo isso? Tem tudo. Tem. E tem lugar desse que, às vezes, tem um ambiente como se fosse uma estufa grande, extrafisicamente. Eu já vi coisas assim. Não, e Consciex também faz pesquisa, testes, experimentologia. Entende? Agora, o Olo Pensene lá que é o dínamo, a usina. O negócio não é fácil. Em relação aos animais enjaulados, que está na Parafatologia, página 20, terceira linha, a apatia energossomática dos animais enjaulados. Isso acontece com os animais em pesquisa convencional ou depende da situação? Tem alguma finalidade assistencial? Os animais em pesquisa, ou seja, as cobaias, a condição deles é pior ainda, né? Porque eles já ficam completamente alterados, já são criados sob tensão. Então, eles têm um comportamento e as energias completamente já alteradas. Então, claro, isso aí é em benefício da humanidade, da sociedade, enfim. Claro que tem a finalidade específica. Agora, a gente não pode deixar de reconhecer que eles são alterados. Muitos ficam com traumas que nunca vai ter resolução, nunca vão ter cura, não vai ter nenhuma saída para eles, não. Porque já foram, desde que nasceram, e são testados, por exemplo, desde jovem ali com agulha, vai retirando sangue, então eles vão sendo habituados a não sentir dor. Então, da dor para eles, a reação, eles já... E outra coisa, são lugares fechados, não tem contato com outros, com o ambiente externo, então são uma série de repressões que o animal sente e aí fica todo alterado. Poderia explicar a parte da parafatologia, página 21, primeira linha, a compreensão da sincronicidade parapsíquica envolvendo plantas e animais. Eu falei agora há pouco sobre isso, é a explicação daqueles animais ou plantas que tendem a ser reincidentes dentro da sua rede de relações. Os locais que você morou, a rua, a paisagem do bairro, né, daquele local. Então, o que é que tende a ser reincidente? Então, você vai ver que muitas vezes isso tem uma relação de afinidade com aquele grupo, com aquela espécie, e que isso vem do passado. Então, você passa a compreender melhor isso aí. Professor, poderia dar algumas dicas em como usar a intelectualidade, o parapsiquismo e a comunicabilidade para ser autoconsciente da ficha evolutiva e se isolar da Robex? Olha, o melhor que a gente pode falar é você ler a Enciclopédia da Conscienciologia, tudo que diz respeito ao processo da autocognição evolutiva, da inteligência evolutiva. Isso pode te ajudar. Procura lá, tudo que diz respeito sobre a evoluciologia. Roberto, Rosa aqui na letra B. Você falou há pouco sobre o acoplamento que você fez com o chimpanzé. De todas as experiências que você fez, você falou que realmente o que foi mais eficaz foi a experiência com o chimpanzé. Você falou que percebeu nesse acoplamento... inclusive a depressão, o estado como ele se encontrava. Essa percepção era só sua? Quando você falou em comparação, você sentiu essa análise cognitiva também do chimpanzé? Isso aí surge a partir da comparação com vários outros animais. Então, por exemplo, na hora que você faz com o jacaré, por exemplo, um exemplo extremo, então você vai, acopla, mas o que é que você percebe ali? Um estado, por exemplo, eles são super atentos, um estado de alerta em grau máximo, porém, assim, quase que não sai disso. Então você fica um tempo, você passa, e agora você tem que repetir, tem que fazer um acoplamento, faz outro, se a tendência repete, então é que aí aquilo realmente deve ser a tendência daquele animal. Aí, comparando com esses outros animais, aí o caso do chimpanzé é o que chamou mais atenção, não é só pela energia, mas pela expressão, o olhar. Então, tudo envolvendo a relação ali com o animal, então, mostrando que o conflito íntimo daquele animal estava evidente, estava ressaltado. Por causa, provavelmente, a minha hipótese é por isso. Em virtude dele perceber o grau de similaridade que ele vê, né, animais, quer dizer, outros, com características similares, porque todo animal observa muito o ambiente onde ele está, igual lá eu estava falando do jacaré. Então, ele tem que perceber isso, senão ele dança, né? A questão da seleção natural. Ou ele percebe, ele está atento, ou ele vai dançar, na questão natural. Então, no caso do chimpanzé, ele é um dos animais mais complexos que tem, o mais próximo da gente. E ele percebe lá, ó, aquele bicho tem cabeça, tem braços, ele vê a diagnose, ele faz a diagnose nós e vê que a gente está solto. E ele passa ali o dia preso, enjaulado. Então, isso é um conflito enorme. Então, é mais uma análise cognitiva do que institutual. Agora, no caso... o jacaré já seria instinto, né? O chimpanzé não é só instinto, não. Eu acho que o chimpanzé seja muito diferente de muita gente que eu conheço. Sim. Então, é bem cognitivo. É só examinar a gente, você está examinando o chimpanzé. Sim. Tem muitos aí que são até piores que o chimpanzé. Sim. Professor Valdo, aqui no verbete do dicionário, o senhor coloca na premissa a transmigraciologia e associa a transmigração como sendo uma sentença de prisão perpétua. Mais ou menos isso, né? É. Isso tem ligação total com o paradireito, não tem isso? Esse item e a paracogniciologia lá da complementação? Aham. Aquilo que a gente estava conversando. O problema todo é para a pessoa entender o que é que tem. Quando há um desvio, desvios podem ser pequeno transviamento de uma pessoa perante a evolução. Pode ser uma coisa pequena, temporária, entende? Uhum. Fugaz. E pode ser uma coisa mais demorada, mais séria, extensiva. Então, isso aí nós queremos ver com calma. A minha dúvida é... fazer o confronto dessas situações. Sim, é que o verbete, megaconfrontologia, o senhor colocou como argumento o homem evolutivológico. Poderia ser também, isso que eu quero saber, também poderia ser dentro do paradireito? Esse poderia ser dentro da paradireitologia também, esse verbete? Poderia, sim, ué, por que não? Tudo é confronto. Faça o confronto, por exemplo, da direitologia com a paradireitologia. Vale a pena. Direito, de modo geral... e o direito parapsíquico, mais avançado, evolutivo. Uhum. Vale a pena. Esses confrontos todos podem ajudar muita pessoa. É associação de ideias, né? É fazer o contraste, o paralelismo, às vezes ajuda muito. Vale a pena. Professor, a gente estava discutindo hoje de manhã isso. É. Professor Valdo, aqui, sim, por favor. O senhor respondeu agora há pouco uma pergunta falando, eu não sei se eu compreendi bem, o senhor falou de uma estufa extrafísica. Eu não sei se eu compreendi bem numa resposta que o senhor deu agora há pouco, aonde o senhor falou de uma estufa na central, ou eu compreendi... Sim. O senhor poderia explicar um pouquinho melhor? É uma para-estufa que existe no ambiente para fixar o processo dos animais, de energia, essa coisa toda. Às vezes, por exemplo, a energia que pega um animal, você sabe, uma energia consciencial ou uma energia animal ou vegetal, seja com zooenergia, fitoenergia ou do homem, uhum, isso não tem nada que ver com dimensão. Vê se me entende. Não tem nada que ver com tempo, nem espaço. Então não há dimensão para isso. É igual, por exemplo, a sua consciência. Sua consciência não tem nada que ver com dimensão. Isso tudo existe porque nós somos ignorantes. A hora que a pessoa começa a ter noção dessas coisas, ela transcende a dimensionalidade, as dimensões. Então, a energia é a mesma coisa. Então, o que eles fazem? Uma pessoa, por exemplo, lá, que tem mais sensibilidade com energia vegetal, eles fazem uma estufa com aquele tipo de energia e canaliza para a pessoa, para melhorá-la. Só aquele processo daquela doação à distância já ajuda muito. Então, por exemplo, as energias que vêm, às vezes são diferentes. Eu já estive trabalhando com um gato que estava muito doente. Então, eu comecei a concentrar tudo, fiz um ambiente, encapsulei o gato, uma opção de coisa. Lá, pelas tantas, eu notei que estava entrando uma energia de fora. É aquele negócio da compensação que vem de fora, um reforço. Eu olhei que era um processo zoológico. Eu senti direitinho alguma diferença na energia. O gatinho melhorou. Logo em seguida. Agora, aquilo eu vi que era de central. Então, central, mas específica. Modulação, entende? Zoológica. O nível era aquele. Então, existe esse nível. Vegetal, zoológico, hominal. Isso é um fato. Como é que o senhor identificou, neste caso, a diferença... A gente tem uma sensibilidade, você nota que o negócio é diferente. Não é a mesma coisa. Por exemplo, eu noto o seguinte, perante uma árvore, sim, a árvore tem assim, energia que ela parece ser mais, como a gente poderia falar, mais gasoso. É como se fosse um gás, como a realidade tivesse mais espaçada, tivesse mais buraco no meio dela. Entende? Parece que está solto. Eu noto isso direitinho. Onde a gente nota muito isso é quando eu faço a assimilação com as amoreiras. Agora, por exemplo, isso tudo tem uma vida muito séria. Existe aquela árvore lá, que é uma graviola selvagem, aquela lá do lado direito, de quem chega lá em casa. Anteontem, o proprietário estava lá às voltas com o negócio. Chegou, nós estamos já chegando no fim do outono, vai chegar o inverno. Então, o que é que se passa? Da noite para o dia, a árvore soltou as folhas dela. Ficou um cobertor de folha, mas uma loucura. Dá para carregar quase um caminhão ali. Praticamente mais da metade das folhas da árvore caíram da noite para o dia. O Hilário chegou lá e estava conversando com ele. Como é que é? Você vai dar um jeito nisso? Sumiu o jardim, só tinha folha. Então, você veja, isso tudo tem uma reação muito séria perante a natureza e a fisiologia disso. Certo. Como é que influi o processo da natureza em cima da planta? Isso é impressionante. Agora, nós já ficamos livres um pouco disso, mas ainda tem muita influência. Quando eu comecei a ter hipertensão, eu cheguei à conclusão que a atmosfera, a pressão atmosférica, tinha influência com isso. Fui falar com meus colegas e começaram a rir de mim. Hoje já tem uma escola que admite, fizeram pesquisa, chegaram à conclusão que tem mesmo. Agora... Então, é muito importante quem tem pressão arterial ter o Fargon, ter um aquecedor, ter o ar-condicionado. São 3 tipos de aparelho que vale a pena ter. E ter os aparelhos que mostram cronômetro de tudo quanto é jeito, desumidificador, para ver as temperaturas dentro do ambiente que a pessoa está. Sim. Isso influi na temperatura. Na temperatura e no processo da hipertensão. Por exemplo, esse semestre agora, aí faz alguns meses, quando começou e deu o primeiro sinal que estava esfriando o tempo aqui, eu comecei a ver que estava alterado, minhas mãos e meus pés. Uhum. Fui olhar, falei assim, minha pressão aumentou. Fui olhar, aumentou. Tá. Então, o que eu fiz? Coloquei luva e coloquei 2 meias no pé. Algumas horas depois não tinha mais nada. Então, você veja, se aumenta o processo, se diminui a temperatura nos ambientes, e que mexe com o processo da umidificação. Então, você pode ter o processo de desidratação, tem uma série de coisas nisso. Por exemplo, com Fargon, tem certas pessoas que têm o olho seco, ela não pode ter Fargon em casa. Aquilo faz mal para ela, porque seca o olho vai criar problema. Não tem lágrima, não tem nada, não há secreção. Isso é um fato. Agora, eu ponho o Fargon no banheiro. O que é o Fargon? Que pega para o meu quarto. Eu deixei, está tudo ligado lá hoje. Porque estava uma umidade de 82 no quarto. Isso não é bom. Professor, mas 82 no quarto, 82 de umidade. Essa discriminação entre a energia animal, vegetal, humana... Olha, para falar para você aqui dentro agora, mas eu não confio muito nesse aparelho não, ele é um pouco esquisito. Está com 71% aqui dentro, aqui, nesse local, de umidade. Tá. Qual seria o ideal que a colega está perguntando? O ideal mesmo, no duro, assim, é 60%. 60%. É, fica mais ou menos 60%. Não, o ideal é 60%. Para mim, aqui em Foz, a minha conclusão que eu cheguei é o seguinte, 20 graus Celsius de temperatura e 60% de umidade. Tá. Isso é o ideal. Só para me compreender, então, no caso da gatinha, professor Valdo, o senhor identificou que a energia era de característica animal. Então, essa discriminação, essa sutileza do vegetal, do animal, do humano, o senhor identifica de imediato? Isso é só com o tempo que você vai poder ver. As sensações são incríveis. Eu identifico a sensação de determinadas consciências, eu sei que é diferente da outra. Sim. Mas no caso antes de notar que a pessoa está, eu senti a energia dela. O negócio é sério. Uhum. Agora, ó, eu tenho muita sensibilidade nessas coisas para o meu gasto. E eu tenho muita experiência disso, é mais de meio século trabalhando com isso, nesse corpo. Mas, por exemplo, eu era melhor. Quando eu tinha, por exemplo, mais a osmia, hoje eu não tenho tanto. Porque aí eu juntava tudo. Meu consultório eu juntava tudo para saber o processo da pessoa real. Agora, até hoje eu junto tudo. Tudo quanto é processo de terapia que eu posso, eu coloco junto. Eu não tenho nenhum problema com isso. Eu admito tudo, em primeiro lugar. Se é para ajudar os outros, você tem que fazer esforço dobrado para entender como é que é. Agora, o que eu vejo é o seguinte, vamos trabalhar com as energias que elas são mais sérias do que a gente pensa. Olha, esse ano mesmo, já falei aqui umas 3 vezes, vou falar a 4ª. Você, quando recebe a energia, você tem que saber de onde ela vem. É de um amparador? É de um assediador? É de um satélite assediador? É de alguém, por exemplo, da sua TENEPS, lá um amparador da TENEPS? É de um serenão? É da Central Extrafísica de Energia? Isso tudo está aí para você pesquisar, para todo mundo. Os tenepsistas deviam começar a entender isso. Agora, ó, as energias, com o tempo, elas se caracterizam e elas manifestam através da sinalética. Então, por exemplo, tem sinalética que eu vejo que é fulano. Por exemplo, se a monja chega perto de mim, eu sei na hora. Não adianta querer esconder, que eu já sei por causa do processo da sinalética em mim, do jeito que dá. Agora, o que é interessante é o seguinte: essas sinaléticas, elas podem ser agradáveis e desagradáveis, confortáveis e desconfortáveis, entendeu? Isso tudo a pessoa tem que fazer a discriminação com o tempo. Isso ajuda muito. Agora aqui, sobre o DAC, porque algumas consciências, até com o perfil de intermissivistas, não conseguem realizar o mega confronto teático? É porque falta principalmente as autorreflexões de 5 horas. Fala com essas pessoas para fazer que o negócio melhora. A autorreflexão ajuda muito para a pessoa pensar o que, que falta nela. Outra aqui, do DAC, baratosferologia. O senhor escreveu sobre os pesadelos recorrentes da fase da adultidade, indicar a baratosfera como sendo a paraprocedência. E quando esse fato acontece com as crianças, é indicação da mesma procedência? Sim. Quase sempre tem algum problema sério, precisa de ver o nível. Agora, às vezes, uma criança ou uma pessoa adulta, ela pode estar tendo alguma coisa da outra consciência que veio da baratosfera. Isso tudo tem que saber fazer a discriminação. Mas agora, se o negócio é recorrente, insiste muito com a pessoa, tipo terror noturno, pode estar certo que tem baratosfera no meio. Ou é algo normal do ciclo do sono nessa fase da vida? Como diferenciar? Não, aí varia, cada caso tem que ver. Agora, tem que lembrar o seguinte: terror noturno ou um pesadelo que seja recorrente, mais ou menos igual, aquilo diz respeito à paragenética. Sendo paragenética, pode ter a baratosfera total aí atrás do problema, porque vem de trás. Agora, para o verbetólogo, existe algum fundo de verdade nas crenças orientais de que o alho e a cebola interferem no chakra básico, ativando o mesmo de modo a perturbar a mente, fazendo o pensamento girar predominantemente em torno de questões sexuais? Besteira isso. Tá danado, hein? Besteira enorme. Não tem nada a ver com isso. Agora, por isso que é que eu falo, os negócios da Índia são de morte. Roberto. Em cada coisa. Roberto, eu vi uma vez uma palestra até do Henrique Rodrigues, que o professor Valdo até cita ele no Psicologia, onde ele mostrou umas fotos da máquina Kilian, onde mostrava que a folha, quando cortava o pedaço dela, ela completava, ela ficava igual membro fantasma, sabe? A explicação que a gente dá para o corpo é que é o psicossoma que faz aquele membro fantasma. E na planta, qual é a explicação? Porque se for também um tipo de psicossoma, eu acho que a gente pode imaginar que ela pode sentir alguma coisa. Isso que está meio que está conflitivo na minha cabeça. Aí é o caso da dimensão. Você vai separar o psicossoma e o energossoma. Você vai falar que o psicossoma não tem energia nenhuma? É um corpo que não tem energia? Tem ou não tem? O psicossoma tem energia ou não tem? Mas aí, então porque assim, ó, você via direitinho aonde tinha folha ainda, material, e aonde tinha todo o contorno, onde tinha tirada a folha. Então, aquilo ali não é psicossoma. Não, deve ser o corpo ali. É o corpo de energia. Então, deve ser, de alguma forma, o que a gente percebe às vezes também, a própria psicosfera, né, da planta, ali, a aura da planta, deve ser o tipo mais rarefeito da energia dela, alguma coisa assim, deve ter variação ou gradação do tipo da energia dentro da própria planta. Não deve ser só um padrão único, não é só fitoectoplasma, não é só energia densa, não é só energia mais sutil. Então deve ter essa gradação aí em cada planta, igual a gente percebe nos outros seres, né? Nos outros animais ou na gente mesmo. Tá bom. Valdo, você falou agora há pouco que a energia vem com sinalética. Como sinalética? É, você desenvolvendo a sinalética, você discrimina isso tudo que eu falei. Por isso que a sinalética ela é super complexa. Mas e é específica da pessoa. Toda energia que a gente recebe, ela vem com sinalética. Depende de você, né? Não, não sei. Ah, depende da sua sensibilidade. Mas é no teu para-raio, né? Que... Para-raio. No teu caso. É igualzinho o processo de você pegar a graduação da faixa de qualquer coisa. É a mesma coisa. É um contato. É o processo da micro-onda. No teu caso, ela vem sempre como sinalética. Como é que é? No teu caso, ela vem sempre como sinalética. É isso? Não, vem, mas eu nem sempre sei discriminar bem. Eu discrimino algumas coisas. Por exemplo, a monja não tem jeito, essa eu sei. Serenão é diferente. Por causa do processo da força que vem, aquele volume, da intensidade, entende? Por exemplo, do reurbanizador, eu sei direitinho. Entende? Muda. Então, é muita coisa. Estão matando mosquito com bomba atômica. Porque então, sempre, você sabe, quando esse negócio é muito, você sabe direitinho que é diferente. Quase sempre que vem com o CIEX aí, você já identifica... Sei, mas às vezes eu identifico que eu não sei quem é. Não. Eu sei, ó, tem uma energia, mas não sei quem é. Às vezes também eu não pude localizar, identificar, mesmo com clarividência, qualquer coisa. Tem de tudo. Isso depende da hora, a situação, quem é, como... Agora, tem uns que, com o passar do tempo, você vai acostumando, você convive com eles, você acaba sabendo como é que é. Entende? Por exemplo, um que eu sei de tudo, o tempo todo, é numerador, isso aí é fácil. Mas isso é como se ele fosse um irmão gêmeo meu. Nós estamos ligados o tempo todo. É igual aquele estudo lá dos irmãos Costos, que um tinha dor de barriga lá, o outro sentia, no outro continente. É a mesma coisa. Eu com ele sou isso, a gente sente. É igual um chifópano. Esses que vêm sempre, você identifica. Se eu conviver mais com as pessoas, seja humana ou não, eu pego, com o passar do tempo. Mas tem que conviver um pouco mais. Agora, se você está vivendo sempre junto com a pessoa, fica mais fácil, entende? De localizar, identificar. Agora, gente... Sinalética é uma coisa que a maioria aqui ainda não desenvolveu bem. Isso é seríssimo. A pessoa divide olhar todas as sensações que ela tem, mas uma coisinha que você já anotar, para ela entender como é que ela é. Agora, a sinalética ela se torna mais complexa pelo seguinte, quanto mais mexe com a profundidade do nível da inter-relação, mais vai mexer com o processo de paracérebro. A hora que mexe com o paracérebro, vai mexer com o cérebro, com a cabeça toda, os chakras encefálicos. Isso aí complica tudo, porque é o mais complicado aí. Entende? Se, por exemplo, a gente tivesse só a sinalética do hálux, do dedão do pé, seria mais fácil. Ou da mão, mas não é. O problema é aqui, ó, é a central. É a central de energia da cabeça. Professor, então, só na cabeça, né, tem inúmeras variações. Pois é, como é que fica isso? Só aquele negócio dos triângulos que eu falo que tem, os chakras que nós temos, os nervos, os pares dos nervos cranianos. Como é que fica? Os hemisférios. Outra coisa, o esfenoide, com todos os problemas que tem. Pois é, mas então vamos ver. Quanto mais mexe com o processo intraconsciencial, o senhor se refere ao fato da energia ter o seu impacto ou... ao fato da gente ter a nossa própria percepção. Em qual sentido que o senhor disse? Que o quanto mais todo é o seguinte, quanto mais percepção você tenha, melhor para qualquer coisa, para sensoriar isso aí, fazer o sensoriamento. Uhum. Agora, isso aí é detalhe, então tem que estudar muito o detalhismo. A maioria das pessoas não entra em detalhismo de nada, nem quando fazem aqui o verbete. Por exemplo, ele aqui ó, já é veterano, hoje ele pôs no detalhismo, tem 12 itens. Sabe? Aqui, ó. da divisão do detalhismo. Ele não é bobo. Tem 12 máximas. Isso é detalhismo. Agora, veja, em matéria de energia consciencial, em matéria de parafenômeno, parapsíquico, tem que pegar as energias e ver os detalhes, para a pessoa poder entender isso mais. Senão não adianta, demora muito. E outra coisa, ela é iludida pelas próprias sensações, a vivência dela. Ela não fixa. E o que é difícil? Aquilo que eu sinto não é igual ao que você sente. Você não sente igual ao que ele sente. Então, cada um tem um micro-universo consciencial específico, que a pessoa que tem que deslindar isso aí. Sim. Por exemplo, se o senhor enviasse a sua energia e depois enviasse a energia da central, isso pode ser que eu perceba de uma maneira as duas energias e o colega Sim. ao lado vai perceber completamente diferente. Nada. E às vezes ele vai perceber, além dessa, outra. Sim. Isso aí depende do sensoriamento que ele tem. Sim. Uma outra coisa, quanto mais lucidez você tenha dentro de uma condição homeostática, uma condição sadia do seu holossoma, mais você está apta para captar e fazer o sensoriamento de energia e de parapsiquismo, de fenômeno. Agora, uma pessoa que está doente, uma pessoa que está com má intenção, uma pessoa que está baratrosférica, essa não adianta a gente estar falando isso, não vamos perder tempo com ela. Ela não está preparada, é bobagem. Não se pode insistir se a pessoa está assim. Não é por aí que ela vai aprender. Okay. O problema nosso é ficar mais ou menos homeostático, equilibrado, sadio. Entendeu? Uhum. Um problema, vamos dizer, de imperturbabilidade. Um percentual disso precisa de ter. Se a pessoa tem, ela vai ter sensoriamentos, ou seja, sensações, sensibilidades, ela vai ter vivências íntimas que são confiáveis. Agora, se tem um processo de assédio, se ela faz o próprio autoassédio, você não pode confiar em nada, nem ela vai poder confiar. Qualquer preocupação que a pessoa tenha ali já... Há uma interferência que desloca tudo, é um... interveniência totalmente patológica. A leitura... Não dá certo. É por isso que a gente fala, por exemplo, o ideal é nós começarmos a estudar o que é imperturbabilidade. Esse ano eu estou batendo muito nisso. Agora, começa pelo seguinte, veja quando é que você ficou irritada e por quê. E você tem que falar para você, nunca mais, jamais, acabou, eu não vou ficar mais irritado. Agora, por exemplo, você pode bater na mesa para mostrar o estrionismo da coisa. Isso não é irritação. Ó, eu não tenho nada com isso. O negócio é não deixar a adrenalina dominar vocês. Ainda tem muita gente aqui dominada por adrenalina. Não é sempre, mas esporadicamente a pessoa tem aqueles 5 minutos, tem um surto, tem uma coisa, fica danada da vida, reclama. E outra coisa, às vezes grita, quando está sozinho, grita, xinga, entende? Isso tudo tem que ver. Isso aí é que é o ruim da história. Quanto mais você conseguir manter a imperturbabilidade, sem irritação. Estou falando de irritação, uma das manifestações, mas tem um monte delas, né, negativo. Então, quanto mais a pessoa ficar com isso 100%, aquilo vai melhorar cada vez mais. A tendência é expandir isso com muita mais... intensidade, entende? A pessoa desenvolve mais rápido. Isso é um fato. Roberto, lá no Mega Vila tem muitas árvores em volta dos prédios, eles têm problemas que eles plantaram e não planejaram muito assim, a umidade, o bolor. Aí vira e mexe, eles fazem uma poda horrível nas árvores. E eu tenho o meu prédio, por sorte, eu não sabia que ia ser assim, mas ele é tomado de verde em todas as janelas. Aí quando eu sento assim no quarto e olho aquele verdão, no outro dia eu admiro e tiro foto, tem até morcego lá. Aí eles vão e fazem uma poda horrível no outro dia, parece que eu... Toda vez que eu admiro, tiro foto, olho, quando eu vejo a poda, e eu sofro com aquele barulho da máquina, eu preciso sair de casa por causa disso. É que a esponjinha, né? Vai dar um... vai de esponja aí. Então, barulho de máquina de cortar não dá para mim, eu fico assediada em casa. Então, É uma coisa difícil isso. É que o megavila... As marcas aqui de Foz mais sérias não são essa, não. Essa aí é coisa toda. Mas, professor Valdo, a no megavila... A braba mesmo é aquela que eles usam para acertar os terrenos. E começa até a dar uma... Vem o barulho e dá um tremor. Entende? Essa perturba a pessoa para dormir. Eles chegavam... Eu sei que aqui do lado eles faziam isso, traziam aquelas máquinas. Quando eles estavam trabalhando, você podia cair fora. Eles deixavam o tronco só e um galinho. Daquele galinho brotava a árvore, eu ficava torcendo para esperar para a árvore voltar. É a mutilação forçada. É a mutilação, né? Excessiva. Mas isso atrapalha, né? Não, isso aí é negativo, né? Um trauma negativo. Até um certo ponto. Totalmente negativa. O professor Valdo, o Titã ficou doente e eu sempre dava uma graminha que eu plantei do lado de fora. Daí, quando ele ficou doente, eu tive ideia de trazer a caixinha de graminha dentro de casa. Ele foi deitar em cima da caixinha de graminha. Ficou lá. O senhor falou, né, que os gatos têm essa a sensibilidade. Eles criam os ambientes deles. Isso aí tudo é um fato. Agora, o problema nosso, a gente tem que entender muito a gente para poder entender os bichos. E se nós entendermos bastante os bichos, nós vamos entender mais a gente. Tudo é irmão, tudo é primo, tudo é parente. Agora, o problema é saber mexer com essa primaiada toda. Tirar proveito dessa... O laboratório natural, ele é ricamente diversificado, né? Então... A gente tem aqui também os campi das instituições, são ambientes em que você pode aproveitar, o pessoal pode tirar mais proveito dessa situação. Porque mesmo que a gente tem vários pássaros, além da diversidade de plantas, então é outra coisa, é um ambiente que está seguro, né? Então você pode caminhar, você pode fazer seus experimentos com a relativa tranquilidade. Então é só você não carregar suas preocupações e não é explorar aquele ambiente. Agora, o que eu vejo é o seguinte, uma pessoa humana, ela pode ajudar o vegetal e o vegetal pode ajudá-la também. A mesma coisa, uma pessoa humana pode ajudar o animal doméstico e o animal doméstico pode até curá-la, ajudá-la a melhorar. Tudo é um processo de interação. Se há a boa intenção dentro do processo, com discernimento, para entender como é que são esses primos, a gente sai bem. O abertismo para pesquisa, né? Então a pessoa tem que estar atenta, né? Igual chegar, você não vai chegar no ar tendencioso, aquele ar... Agora, gente, às vezes, uma coisa que eu acho, Roberto, que seria o ideal para todo mundo, é todo mundo colocar na cabeça, desde que virou, por exemplo, ele se tornou um inversor existencial. Então ele vai colocar na cabeça que ele é um pesquisador para o resto da vida. Todo mundo devia ser pesquisador. E sem exceção, não interessa qual a profissão, não interessa o sexo, a idade, não interessa a formação cultural da pessoa, todo mundo deve ser, entendeu, pesquisador. Quanto mais pesquisar, mais você está caminhando para a serenologia, você está entendendo o que tem na Terra. Para a gente ficar livre disso aqui, tem que entender tudo. Então, o que a gente está esperando? E um especialismo tendendo ao generalismo, né? E outra coisa, fazendo aquilo que eu falei, jamais permitir que o especialismo absorva e monopolize a sua visão panorâmica da cosmofisiologia. Isso é o generalismo, é o atacadismo. Isso não pode. Se a pessoa ficar presa nisso, acabou. Ali ela vive interiorota, ela vive a priorota. Não consegue fazer... É um idiotismo, não consegue fazer pesquisa. Aí. Não dá certo. Agora, ó, a tendência do especialista é ficar assim, você sabe. É a bitola. E é muita gente que eu conheço desse jeito. E outra coisa, eles gostam. Às vezes falam, não, essa aí não é a minha especialidade, não dou opinião. Não, e a natureza humana do comodismo, né? É muito mais cômodo ser o típico especialista. Até porque eles se tornam uma sumidade. E às vezes também dá mais ibope, porque cuida dele, melhora a autobiografia dele. Tal. Mas muito mais cômodo. É uma bobagem isso aí, eu acho. Dá grande. Bobagem dá grande. Dá grande. Professor, você anteriormente, aqui no ar, você anteriormente falou da questão dos pesadelos recorrentes, da relação dos pesadelos recorrentes com a paragenética. Você pode aprofundar mais isso, por favor? O caso é o seguinte, tudo aquilo que a pessoa traz aqui e que começa a manifestar com ela intensamente durante um tempo prolongado, você está entendendo? Mostra que aquilo é paragenético e não é da genética. Isso é a primeira manifestação óbvia, evidente e racional. Então, por exemplo, se a pessoa tem um processo na família que não tem ninguém, só ela que tem aquele tipo de doença, só ela que afeta aquilo, e já faz muitos anos que ela está com aquilo, pode estar certo, é paragenético. Isso é batatófico, como eu falo. Não tem saída. Isso é fator que mostra com evidência insofismável, a maioria dos casos. Agora, é só mostrar o caso que a gente vê. Agora, na questão, por exemplo, de onirismo, uma pessoa que tem pesadelo recorrente, sempre do mesmo jeito. Isso começou, por exemplo, quando era teenager, ou quando era criança, e o negócio veio até a idade adulta, aí tem algum processo do passado muito sério. Por quê? Quase sempre esse onirismo mostra uma retrocognição frustra. Ela não acabou de deslindar, ela não se pronunciou totalmente, ela não apareceu do jeito que devia de ser. A pessoa está lembrando pelas metades, entendeu? Está lembrando em parte. Ela lembra daquilo fragmentado. Isso é um fato. Na questão de onirismo, você não tem jeito de fugir. Entende? Agora, ó, é muita gente que tem isso. Muito mais sério que a gente pensa. Então, se nós formos estudar o processo da, vamos dizer, da extrafisicalidade na vida de qualquer pessoa, você sempre fica sabendo alguma coisa, seja quem for. Se eu começar, por exemplo, a indagar de uma pessoa certas coisas, você acaba sabendo o que foi, qual a procedência dela, o que ela fez, o que é que ela precisa de fazer. Isso não é tão difícil. A pessoa tem que se inteirar no processo, saber como é que é. E saber fazer essa pergunta também que dói, em cima do lance, o buziles, em cima do nó górdio, sabe, o olho do furacão. Traquejo da pesquisa, né? É, aí a parasemiologia que eu chamo. A pessoa tem que ter contato com isso. Tem que ter alguma tarimba. O nome que eles gostam de falar é tarimba. Traquejo, tarimba. Experiência, vivência. Eu gosto de chamar veteranismo. É o veterano. Outra coisa é o profissionalismo. Não, a pessoa é um profissional da evolução. O que eu quero transformar vocês todos é fazer de vocês, que são amadores, profissionais evolutivos. Isso é que é o trabalho toda a conscienciologia. Transformar todos os amadores em profissionais da evolução. Essa análise, ela é possível também a identificação do grupo de assistência da consciência? Ela vai vendo tudo, porque ali os afins se atraem. Se você conhece uma pessoa, o jeitão dela, você sabe todo mundo com quem ela tem. Ela atrai aquele povo igual a ela. Tudo é daquele nível. Pensa só, você vai arranjar um amparador de função. Ele é você, é igual a você. A diferença é que ele trabalha a partir do psicossoma e você do corpo humano. Essa é que é a diferença. Então, por aí você já sabe o que acontece. Quais são os outros que aparecem aí? Por exemplo, eu sou um cara determinado. É lógico que o enumerador, que é o meu amparador de muitos anos, ele é determinado, talvez até pior que eu. Agora, o que é que se passa? É tudo, então, certinho. Aquilo é um relógio, é uma máquina, é um mecanismo. Nós não temos erros. Entende como é que é? Então, por exemplo, o que a gente pode fazer com uma coisa dessa? Primeiro, você deve começar a estudar a telepatia. Através de quem? Do amparador. É o que eu falo com a turma da TENEPS. O que vocês estão esperando? Localize, identifique o seu amparador o mais depressa possível. Entre em contato com ele, porque você tem contato com ele todo dia. Então, ó, aquilo está assim, está imantado. Um está preso no outro. Tira partido disso. Você vai saber muita coisa. Agora, ó, isso é matemático. Você está entendendo os desafios que nós temos pela frente? Tanta coisa para ser pesquisada, investigada, estudada, e de tudo quanto é tipo, tudo na nossa mão. E outra coisa, tudo tem lógica. Tudo é benéfico. Vai trazer muita vantagem para todo mundo. Se uma pessoa desenvolve qualquer tipo de investigação positiva e sadia, ela ajuda todo mundo do grupo dela, em torno dela. O entorno dela é beneficiado com aquilo imediatamente. Pensa nisso. A gente confia, né? Que a turma está estudando, está caminhando com isso, né? Nós estamos caminhando para lá. Agora, o seu verbete hoje é muito bom, está com muito detalhe. Vocês precisam, depois de ler aqui com calma, o que ele está falando aí da paraecologia, que fala tudo sobre o CAEC. É coisa que vocês estão aqui vendo isso todo dia, vale a pena, né? Agora nós vamos abrir, então, um parênteses. Tá, 1h45. Pessoal, lembrar de desligar os celulares, por favor, e não teclar durante o experimento. Obrigado. Então, como é que você sentiu aí? Bom, é como se eu tivesse tomado um banho nas cataratas do Iguaçu. Eles usaram muita ectoplasmia aqui agora, nesse campo. Muita ectoplasmia, você sentiu? É. Mexeram muito, inclusive com ectoplasmia, que eles atenderam uma pessoa com processo neurológico, foi neuroectoplasmia, que mexeu na minha cabeça. Eu senti. Mexeu na sua? Também? Pois é. É a neuroectoplasma, é o neuroectoplasma. Entende? Bem forte. Agora, a euforia lá pela Santa, se não tiver cuidado, você dorme, você vai embora, a gente descoincide, se de segurar. Entende? No fim estava assim. Você está sentindo bem? Agora? Estou bem mais pacificado e eu tinha um certo nível de ansiedade, assim. Ah, é. Ainda estou assimilando. Serenou, né? Serenou. É. Agora você, como é que você sentiu? Como é que foi lá? É, eu senti uma onda foi bem geladinha, bem gelada. Ah. E no primeiro instante eu senti o meu cardio. Eu estou fazendo consciencioterapia essa semana. Ah. Então, senti que várias coisas mexeram comigo. Então, assim, favoreceu muitas coisas aqui no meu processo íntimo, consciencial. E tive uma movimentação, vibração ocular muito grande. Primeiro, então, cardio, depois foi acalmando. E um movimento de cabeça bem levezinho, que eu sentia quando eu fazia TENEPS. É. É. Tá bom. Agora é você, como é que foi? O que eu senti é um envolvimento, mas bem tênue, uma coisa muito agradável, de uma energia nas minhas costas, sabe? Uma coisa muito agradável. E o tempo todo eu senti que eles mexiam, fazia assim, sabe, no meu cérebro, não sei o que é. Mexiam aqui, mexiam. E conta, ali. Você conversou com ela? Ah, é? Então tá bom. É no final que deu a sensação de sair um pouco de ectoplasma aqui, essa sensação. É. Nós mexemos com o ectoplasma para valer aqui no campo. Todo mundo aí entrou nessa. Agora, teve o neuroectoplasma, que isso aí não é sempre que eles fazem, é especial. Eu sei porque mexeu na minha cabeça. Se deixasse, eu ia embora. Ah, tchau para vocês. Vamos embora. Entende? Quando é assim, geralmente é o sistema nervoso central que eles mexeram. Não é só o neurológico, o periférico, não. É o central. Entende? Mas bem positivo. Bem alto nível. Agora, eu estava atendendo alguém sério aí. Eu não sei onde é que foi, é fora daqui, é longe. Eu acho que também não tem nada a ver com nós quatro aqui, não. É outra, é assistência mesmo. Isso mostra que vocês estão muito bem, que você também está muito bem, porque senão não está precisando, tá dando energia para os outros, é porque você está boa, tá certo? Eu que nunca ganhei rifa, nunca ganhei bingo. Eu troco os bingos e rifas. Dessa vez, hoje, você ganhou. Agora, ó, eu vou te confessar uma coisa. Eu vi que você estava saindo e entrando assim para procurar uma cadeira, na hora que você ia sentar. Eu falei assim, ele que vai ser alguém? Ele vai ser hoje, vai entrar na... Alguma coisa está marcada com você. Isso raramente acontece comigo. Eu sabia que era você. Aí eu falei assim, não, eu vou chamar de gigante. Por isso que ele chegou e falou, o gigante está aí, cheio de vida. Entende? Porque a gente, querendo ou não, você vê que ele se destaca no meio dos outros, por causa do tamanho. E ele não tem muito excesso, não. Ele ia embora. Ah, é? É, na verdade, então é isso. Na verdade, eu volto para São Paulo, que é minha base hoje, e eu estava programado para sair no meio da tertúlia. E aí... em torno de 15 para as 2, quando eu soube que hoje era o dia da Mega Euforim, eu comentei com a Rita, eu vou ficar. Aí eu liguei justamente para avisar o motorista de táxi que eu me atrasaria. Agora, ó, pode ser que essa pessoa que foi atingida tem ligação com ele. Há muita convergência, está na cara, mas eu não sei quem. Precisa de ver. Entende? Essa semana com uma possibilidade de outro AVC, ele já teve vários. Ah, foi? Que é a cabeça, anteontem. Que eles atenderam, é cabeça, é neurológico. Neurológico. É. Mas o que tem seu sogro que ver com ele? Conhece ele? Não, não conhece. Não conhece, não? É? grave, neurológico. Meu filho tem um caso grave. Pois é, agora precisa ver o resultado, o que que deu. Vamos ver o que que deu. Vamos ver lá seu sogro, vamos ver a situação dela. Gente, ó, qualquer coisa a gente apela para vocês cederem a energia. Obrigado. foi? Como é que você sentiu? Está desconhecido. Está forte o campo, não está? Forte. É. Muita ectoplasmia. Esse, ninguém pode reclamar. O campo fortíssimo hoje. Muita ectoplasmia, muito frio, né? Esse frio ambiente. A mesma coisa do outro campo. Teve muita ectoplasmia, mas agora é outras coisas que eu estava fazendo. E não é conosco aqui, não. Quer dizer que vocês estão muito bem de vida. A gente pode apertar vocês. É verdade. Viu? Eu senti que trabalharam no começo na minha cabeça. Foi bem intenso. Aí muita esterilização de energia também para fora. Pensei um pouco na minha família. Mas algo assim, com muitas consciências me veio essa percepção. E não foi por acaso, também tentei ver o que é que eu estava fazendo, mas me bloquearam na hora, me encapsularam. Eu senti direitinho que estava fechado, então fiquei quieto. O insight que veio assim, que foi muitas consciências, né? Até os amigos aqui eu chamei. O Marcelo tem todo um motivo aí, questão da Anicinha. Ele foi meu primeiro professor de ECP1. Aqui de Portugal. Então, professor Valdo, o Felipe, eu brinco com ele que ele é meu irmão, né? Porque ele é pícolo e eu sou pícoli. Né? E tem todo o processo da jornada que ele tem a ver. Ele trouxe a questão do desenho do folder, né? Tem a ver com EM. Eu falei, só pode ser você. É aniversário dela. Ah, hoje? Ah, então é isso. Então é isso. Agora, veja, que presente que ela recebeu. Agora, não sei, valeu a pena o seu presente? Valeu? Então tá. Muito. Mas e você, Pico, como é que foi? Não, foi muito positivo, muita doação de energia e realmente muito bom mesmo. Todo o processo aí. Você sentiu o campo direitinho e tal. Você precisa de aperfeiçoar essas coisas, né? Para enfrentar o povo, né? É o jeito. Agora é você, Marcelo. Olha, foi muito intenso, né? Eu senti a pulsação do campo, teve uma hora que eu fiquei envolto aqui, parecia que eu estava numa massa, e eu ia pulsando para cá e sentia a energia sendo levada, mas para o final senti uma densificação nessa mão, como se tivesse uma rajada, assim, de quase que densa mesmo, de materializada aqui. Sim. E muita ativação do frontochakra e uma satisfação íntima muito grande. Assim, um bem-estar, uma expansão aqui, que se deixasse ficava aqui quietinho, dentro disso, só pulsando, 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 pulsando. Muito positivo. Muito não, eles trabalharam com muito ataque, ritmia. Você veja bem, nós fizemos 2 campos, com a conversa toda da turma, 20 minutos. 20 minutos em cima do lance. Hoje está tudo cronometrado. É uma máquina isso aqui. Impressionante. Quer dizer que vocês são doadores das máquinas. Tá certo? Aí. Qualquer coisa é apelar para vocês. Muitas graças. Devolvo aí, sabe, o Roberto, professor Roberto para você. Aqui em cima. Aqui. O negócio é o seguinte, na 24, me chamou a atenção o item 3 da zooenergotaxonomia, a palavra guacho, que para nós guacho é aquele tirado sem leite ou fora do ninho. E eu consultei o dicionário aqui, guacho tem outros nomes de passarinho aqui, não sei se tem João Congo, tem Japuaçu, Japu Verde. Sim. Não com essa denominação aí de técnica, então eu queria explicasse melhor esse guacho. Não, nome vulgar é assim, eu posso dar outro nome aqui que você quiser para o bicho. A gente cria nome vulgar a hora que quiser, e isso aí pega ou não. Agora, esse daí é um dos que tem mais de variação. O outro nome que tem é guaxê, com E no final. Mas o guacho, no geral, aqui na região, o pessoal fala mais guacho. Mas, assim, no geral, o nome vulgar não é nada confiável. Então, o povo cria, distorce. Se você pegar qualquer livro de taxonomia, você vai ver que tem variações, às vezes sinonímias, similares, mais de 5. Então é mais regional o passarinho? Esse aí é regional. Não, esse é regional. Esse aqui ele ocorre mais aqui. Então, e o nome mais conhecido nessa região é guaxô, com O no final. Aí outras regiões, por exemplo, acho que mais no centro-oeste, é Guaxê, com E no final. Certo. Então, aí, agora, o guaxinim é o mesmo também, não é? O guaxinim é mamífero, outro pois animal. É. Parece com coati. Pois é, também existe. Obrigado. Então, esse é o problema do vernáculo, né, que é o nome do lugar. É o regionalismo. Por isso que o problema é ver se o nome científico está correto ou não. Por isso que eu fui batizado pelo Linneu. Eu não sei... Agora, guache é um processo de pintura, né? É, isso é outra coisa. É. Mas eu acho que é a pintura com CH. É. Val, o Rousseau ele tem aparecido aí sempre, né? Às vezes. E teve um dia aí, que acho que foi anteontem, que ele te deu um abraço, mas o que houve? Desculpa a pergunta, assim. Como é que é? Ele te deu um abraço anteontem. Sim, foi. Mas em função do quê? Que ele estava fora? Das coisas que nós estávamos falando, que ele está agora se sentindo bem. Quer dizer, deve ter entrado em muita a mega euforização. Pois é. E ele veio, então, e mostrou a situação. Esse é amigão de muito tempo. Agora, você sabe, tem umas amizades que, às vezes, né, você discorda da pessoa. É admiração, discordância. Nós agora estamos mais na, sabe, admiração do que na discordância. Diminuiu a discordância e aumentou a admiração. Agora ele publicou sobre botânica também, né? Acho que foi. Está na área. Escreveu um livro. Agora, eu conheço bem as coisas dele do passado, né? Ele é muito mais forte do que isso. Ele não é fácil. É processo mental somático, intelectual, coisa séria. Então, Valdo, desde a época lá da cooperativa, ele aparece aí. Mas ele não, eu não sei bem daquele meu povo do passado, que eu estou falando bem do passado, da remota, o que ele é, porque ele é desse povo, mas eu não sei quem. Fala mais do Egito ou da Grécia? É. Do Egito, né? Eu não sei. Ele sabe? Hein? Ele sabe? Alguma coisa ele sabe, sim. Mas é que eles não falam isso para não me perturbar, não criar problema. Quando precisa, eles abrem o jogo, mas eu sei que tem alguma coisa nesse sentido. Agora, ele é muito assim com o Zé, o processo dele, conhece muitas coisas do Zé. Trabalharam muito na última intervenção? Não, ele estava dentro de uma situação que eu estava dando conta dele, mostrando por que não era o ideal. Ele estava politicamente, ele estava um pouco, vamos dizer, defasado. Ele estava muito preso com os processos da França. Sabe que a França é o negócio da francofilia. O povo fica apaixonado com isso. Mas... é um problema. Porque era a cidade das luzes, Paris, o século das luzes, tudo a França. Aquilo lá subiu na cabeça deles. Então, antes da Revolução Francesa, vocês eram mais chegados, aí depois teve isso, ele se afastou um pouco? Não, nós sempre fomos chegados. Agora, você sabe, às vezes uma pessoa... Eu, por exemplo, às vezes eu sou amigo de uma pessoa, mas ela começou a andar com outra lá, que tem muito tóxico, eu não chego lá. É, a gente se deixa. Então você fica mais na discordância do que na admiração. Agora, atualmente, nós dois acabou. A discordância praticamente, que era um problema provocado por ele, desapareceu. Ele agora já viu o alcance das coisas todas e reconheceu. Agora, ó, isso só tem 200 anos, tá? Agora eu digo para você, o que são 200 anos perante a consciência? Também tem isso. A relatividade disso é um fato para a gente estudar, né? Mas o negócio tem mais de 200 anos. Nós começamos, que eu falei com ele, as coisas que havia ali um desvio, foi no século XVII. Alguns travam, outros... E outra coisa, ele era bobo nessa história, porque muita coisa ele expôs, aquilo ficou claro, tinha problema de família, então isso aí criou problema para ele. É um fato isso aí. Agora, ele parece superou tudo. Agora, como ele já era muito assim conhecido, tá entendendo? Ele extrafisicamente, ele tem uma identidade extra. Tem identidade extra, intermissiva. Eu tenho já de muito tempo. Não. O senhor é vocês conhecem. Isso é um fato. Agora, o que eu vejo é o seguinte, ele agora vai longe. Ele vai enfoguetar com essa situação toda. Por isso que até eufórico, que ele viu o alcance da situação. Ele viu que ele estava menor, o rendimento dele estava menor daquele jeito. Então, antes... Você sabe, o processo de política, gente, é muito difícil. É muito complexo, muito intrincado. Antes, então, ele realizou coisas maiores, coisas melhores? Assim, não, mas... ele realizava dentro daquele nível da antiguidade, das coisas todas passadas, ele realizava as coisas que você podia, no nível de intelectual, alto nível, para a época. Mas isso não era fichinha. Né? Eu estou falando isso é bem antes do processo dos cursos intensivos. E também relacionado à política ou não? Tinha, tudo tinha política nisso. Ele era de muito tempo assim. Grécia, alguma coisa? Esses políticos igual ele são aqueles caras que já foram políticos em diversos países ou nações, diversos continentes. Então sai de baixo. Professor. Está entendendo? Professor. Agora tem experiência por causa do processo de liderança. Professor, agora aqui na Conscienciologia, além do senhor, ele tem mais afinidade com outras pessoas? Com certeza, né? Tem. Você tem afinidade comigo, eu tenho afinidade assim mais íntima, eu tenho com um monte de gente aqui. Vocês só ficam pensando que vocês nem conhecem de outro dia. Não é, não. Vocês já têm me aguentado há muito tempo. E reciprocamente, e mutuamente, eu também tenho aguentado vocês. É a vida. Agora, faz parte da evolução. O senhor sabe qual foi a personalidade dele antes de ser Rousseau? Alguma coisa. Pode falar? Mas eu não posso falar também. O cara tá bravo aí. O cara tá bravo. Que eu gosto de estar aqui. Agora, professor Valdo, eu não li muita coisa do Rousseau, não, mas eu li Cartas a D'Alembert. Cartas a D'Alembert, ele defende a igreja ainda, mesmo ele sendo iluminista, é uma contradição. Mas ele era muito preso à igreja. Os desvios dele eram de base política, mas o que eu acho que era o defeito mais sério, onde tinha maior fissura, era no processo da francofilia, devido à Revolução Francesa. Então, isso é que desviou o Rousseau um pouco. Agora, ele já estava um pouco alterado com aquilo, devido aos amigos que ele tinha, as coisas esquisitas. Por isso que teve os processos dele de família, aqueles negócios que ele deixou escrito, umas coisas. Tem coisa negativa. Então, ele não queria enfrentar isso. Passou muito tempo, ele foi empurrando com a barriga. Mas ele até que fazia alguma assistência no modo dele, aquele jeito, você está entendendo? Você não podia considerar que ele fosse um mega assediador com esse todo esse montante, esse regimento de gente em torno dele. Não, não era. Mas não era aquilo que os amigos esperavam dele. Você está entendendo o que quer dizer? No meu caso, por exemplo, não era isso que a gente esperava. Agora, ele mudou já faz alguns anos lá no ECP2. E agora, parece que ele alcançou aquilo que a gente chama, no caso, seria o para... Como é que chama? Não, tem um nome que faz. Não, o que acontece quando uma pessoa, ela se liberta? Não. Como é que é o negócio da psicologia? O próprio Freud falou, catarse. Ele fez uma para-catarse, que é uma reciclagem mais forte, mais profunda. Significa que é isso. Por isso que ele está feliz. Então... Professor, aqui, ó, Adélio. Então ele não era mega assediador diretamente assim, pelo que deu para ver? Não, você não pode falar que seja. Mas agora, para os critérios mais absolutos, mais sérios, daquele povo maior, ele era. Mas a gente não tratava ele assim, né? Eu não. Tudo você sabe, tem o processo político, diplomático, tem um jeito, né, da situação. Agora, é muito bom quando fica num nível igual esse dele, porque isso é uma vitória. Agora, veja, o Zéfiro queria ver isso antes de eu nascer, e não viu, a gente não conseguiu. Isso era como se fosse uma derrota. Agora, para mim e para o Zéfiro, é uma vitória. Então, professor Valdo, quando o senhor fala que ele tem identidade extra, que ele trabalhou... Essa carta da D'Alembert que eu vi, ele era emocional, a argumentação dele toda emocional, toda... Sei, mas agora, então a gente também tem esperança, né? Examina bem. Ele é que, escuta, ele é que influiu mais, ele e o Voltaire, que influíram mais na Revolução Francesa. Agora, eu era consciex na ocasião, ajudando aquilo que eu podia. E viu algumas coisas que aquilo ia desviar. E aconteceu. Quando ele dessomou com a situação, porque ele dessomou antes da Revolução Francesa. Agora, aquilo, então, desencaminhou. E outra coisa, a Revolução Francesa não correspondeu ao que se esperava. Houve desvio demais. Aquilo, então, repercutiu em cima de todo esse povo todo. Você entende? Agora, o processo é a França depois, o que segurou. Aí é que é o X. Tem gente que acha que ele está com problema também já. Tá. Mas isso aí já dá desconto, porque a hora que passa para lá, a pessoa recupera. Ainda mais no caso dele. Agora, há o envolvimento de muitos de nós aqui na Revolução Francesa também, né? Do grupo que está aqui hoje. Tem, né? E alguns não eram tão bonzinhos também, não. Agora, ó, eu espero, então, mais 700 verbetes, é isso? Tá bom? Tá? Ok? Os nossos comerciantes. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 102 assinaturas no livro de presença, 24 perguntas presenciais e 11 perguntas respondidas online. Hoje temos 3 recados. Priscila, 8ª semana da Invexis, a mim, curso 40 manobras, Alcira, 1ª jornada internacional de conscienciometrologia. E antes, Fernando vai falar sobre os amigos da enciclopédia. Boa tarde a todos. Nosso convite para os teletertulianos e tertulianos, para se associar ao programa Amigos da Enciclopédia. Associando ao programa Amigos da Enciclopédia, mais do que você se beneficiar com a baixa eletrônica da Enciclopédia da Conscienciologia, no seu computador, fazer pesquisas através do HoloServer em 23 obras da Conscienciologia, inclusive os tratados da Conscienciologia e Enciclopédia, você pode fazer tudo isso sendo amigo da Enciclopédia. Mais do que isso, é o vínculo consciencial que você tem com a Enciclopédia da Conscienciologia. Então, essa aqui é a importância do seu trabalho. E todo recurso proveniente do programa Amigo da Enciclopédia, dos associados do programa Amigo da Enciclopédia, são totalmente aplicados na manutenção dos ambientes do holociclo, da holoteca, do tertuliário, da transmissão das tertúlias, a produção da Enciclopédia da Conscienciologia. Então, nosso convite é você se tornar mais um associado do programa. É muito fácil, basta ligar na recepção do CAEC, todos os dias, das 8 às 18, no telefone 45 35 25 26 52, você faz a sua associação rapidamente, em poucos minutos, por meio do cartão de crédito. E também pelo site www.enciclopediadaconscienciologia.org. Obrigado. Boa tarde a todos. Gostaria de convidá-los a participarem da 8ª semana da Invex, que ocorrerá em Foz do Iguaçu, dos dias 15 a 22 de julho. Na semana, nós teremos o pré-evento com os professores Nancy Trivelato e Wagner Alegretti, falando sobre atacadismo assistencial teático, desafios e oportunidades. Então, os professores vão trazer experiências deles com a gestão de instituição, conscienciológica global e seu impacto na ficha evolutiva pessoal. Vamos falar sobre a aceleração da conquista da desperticidade, o universalismo na prática, uma abordagem holossomática, os efeitos holocármicos do poliglotismo e a verdadeira paradiplomacia, com discussões de casos, entre muitos outros temas relacionados ao atacadismo assistencial teático. Esse curso é nosso pré-evento, dia 15 de julho. Para mais informações e inscrições, pode ser na recepção do CAEC ou pelo telefone 45 3525 2652, ou também vocês podem enviar e-mail para cursos@asinvexis.org. Obrigada. Olá, o meu convite é para que você venha a Foz do Iguaçu no mês de julho participar do curso 40 Manobras Energéticas. O curso 40 Manobras é ministrado pelo professor IEPCOM Mário Oliveira. É um curso de 4 dias em que trabalhamos intensamente as energias, uma maratona de trabalhos energéticos. E ele visa não só a pessoa que quer melhorar o seu domínio energético, já tem algum domínio que quer melhorar, mas também as pessoas de primeira vez. Esse curso já foi dado algumas vezes e a minha experiência, do que eu tenho observado no curso, é que aquela pessoa que não sabe nada de conscienciologia é um bom curso de entrada. Às vezes a pessoa tem curiosidade, mas não tem muita paciência para um curso muito teórico. Mas na hora que ela começa a trabalhar as energias, ela recupera aqueles cons do passado. Aquilo anima e aí sim ela vai procurar mais conteúdo teórico. Outro grupo que eu acho que lucra muito são as pessoas que nem sabem que são ectoplastas. São aquelas pessoas que está tudo caindo à volta delas, tudo se quebrando e ela nem sabe direito como lidar. E o outro grupo são aquelas pessoas que trabalham com muito público, chegam em casa chupadas porque não entendem muito da questão da desassimilação energética. Então, para todos vocês, o convite para participar do curso, ele ocorre em duas datas no mês de julho, 9 a 12 e 23 a 26. Esse é um curso da CIP em parceria com o CAEC, as inscrições são feitas na recepção do CAEC e o telefone é 45 35 25 26 52. Obrigada e até lá. Olá, pessoal. Gostaria de convidá-los a participar da primeira Jornada Internacional de Conscienciometrologia, que vai acontecer nos dias 6, 7 e 8 de julho aqui em Foz do Iguaçu. Na segunda mesa de debate, chamada Para a Tecnologia Conscienciométrica, o professor Alexandre Carlone estará apresentando a técnica do paragenograma pré-ressomático, ferramenta de interassistência rumo ao complexes. Teremos também pré-eventos e pró-eventos da jornada, com o curso com 5 cobaia voluntária do Conscienciograma. Agende-se e venha participar conosco da jornada e dos cursos com 5 cobaia. Obrigada. O verdete da manhã é repercussão do medo, especialidade para patologia. Autor Childerley Colares. Obrigada e boa tarde a todos.